Seu nome? Nayara. Nayara. Nayara, quantos dedos você tem em cada mão, Nayara? Em cada. 10. Não, em cada mão. Cinco. Cinco, cinco. Perfeito. Cinco mais cinco, 10, certo? Isso. Então levanta os dois assim. Conta pra gente, então. Vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Não lembro. Então conta, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, onze. Não, mas eu não tô. Eu tenho 10. Nessa mão só tem quanto? Vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá bom, começa de novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco mais cinco? 10. Então vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Oito, nove, dez, onze. E aí, André? Vê se ela baixou. Agatha. Magda, tudo bem? Você veio com quem aqui, Magda? Com as minhas amigas. Com as suas amigas. Cadê as amigas da Magda aqui? Levanta a mão, tá ali. Ai, que linda. Oh, coraçãozinho. Legal, assim. Magda. Você viu? Ela tá tentando... Seu nome mesmo? Nayara. A Nayara? Nayara. Falou isso. Que tem 10 dedos na mão, mas ela tá confundindo um pouco. Certo, Magda? Certo. Você tem quantos dedos total na mão? 10. Tá, vamos contar comigo? Põe as mãos pra frente. Olha lá, olha lá. Conta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, 10. Viu? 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 Tá certo. Ó, André. Nayara, né? Isso é bem tranquilo, né? Vamos fazer lá, o seguinte. Vamos lá. Vem aqui vocês duas, por gentileza. Vai lá, pode vai vir lá. Aqui na frente. Olha, vocês duas são super privilegiadas, sabiam? Sabe por quê? Porque a partir desse momento vocês estão participando do Show do Milhão! E pergunta agora valendo 1 milhão. Branca de Neve tinha quantos anões? 6. Morreu, passa, né? Morreu um, com certeza. Morreu um. Tá certo? Tá. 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 Falando tão bonitinho. Coisa fofa. Vou fazer uma pergunta mais fácil pra você, tá bom? Tá. Tá. Tem um espião, né? Muito conhecido. James Bond, né? O James Bond era o 00? 00. Mais uma pra ela, vai. Tá bom. Quantos dias tem a semana? 6. Tem uma vez. Obrigado, uma salva de palmas. E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, turma.